If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we sure as hell funny. Yeah, everything's better with them. We're just like, ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just, ooh, ooh, ooh. What we wanna do tonight. Waking up at sundown, the world's our playground, and we don't even have to pretend. Every time we're together, it doesn't get better, and every day is like a weekend. We're just like, ooh, ooh, ooh. Oi. Oi, meninas, tudo bem? Hoje eu vou fazer um DIY dessa máscara aqui de dormir, porque essa semana eu estou organizando uma festa do pijama para as minhas melhores amigas, e eu quero fazer essa máscara de dormir para dar de lembrancinha para elas da minha festa. Eu achei bacana mostrar para vocês como fazer, porque ela é muito, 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 mas muito fácil de fazer. Ela fica lindinha assim, você pode escolher o tecido que você quiser, pode ser da forma que você quiser, e ela não é costurada. É claro que se você quiser, você pode costurar também, que fica mais firme. Mas eu fiz sem costura nenhuma. Quer ver como eu faço a máscara? Então, continue assistindo o vídeo. Você vai precisar de um molde cortado em papel que tá lá no blog, uma tesoura, manta para seu recheio, cetim e um tecido da sua preferência. Eu escolhi esse que é muito fofinho e também elástico. Cola para tecido e não se esqueça de um ferro de passar roupa. Pegue todos os tecidos, coloque o molde em cima e prenda bem prendidinho com alfinetes. Eu recomendo você a não contornar o seu molde e depois cortar. Prenda com alfinete, porque na hora que você colocar o ferro não vai manchar com o desenho da caneta ou do lápis ou de alguma coisa assim. Depois que ele estiver bem preso, você vai cortar com a tesoura no formato do molde. Corte esse tecido, o tecido de cetim e a manta. Quando terminar de cortar a sua manta, a dica que eu dou é você tirar um tanto, como se fosse um mais ou menos meio centímetro, do que teria no seu molde, para ele ficar um pouquinho menor que os outros tecidos que você cortou. Olha só, é assim que vai ficar. Agora eu vou passar cola para tecido no primeiro tecido, o tecido da estampa. Em todo ele, bem na lateralzinha. E vou passar um pouquinho no centro também para ficar bem grudadinho. Vou colocar uma camada da manta. Vou cortar qualquer parte que tenha ficado para ficar bem certinho. E vou passar mais cola para grudar essa manta na outra. Eu tô usando duas mantas, tá? Para ficar bem fofinho, porque na hora que a gente coloca o ferro, ele dá uma baixada bem grande. O elastiquinho eu vou colocar quase até a metade. Não vou colocar só na ponta, porque senão a hora que você vai puxar, ele vai acabar soltando. E um pouquinho mais de cola para ficar bem presa essa parte. Uma segunda manta por cima. Mais cola. E coloca o cetim, que é a parte que vai encostada no olho. Eu vou colocar um tecido que não grude em cima. E vou deixar o meu ferro por mais ou menos uns 30 segundos. É claro que você deve ficar acompanhando para não queimar, não acontecer nenhum acidente. 30 segundos do lado, 30 segundos do outro. Se grudou, tá ótimo. Se não, mais um pouquinho. E é assim que minha máscara ficou prontinha. Tcharam! E aí, minhas lindas, o que, que vocês acharam da máscara? Eu falei que era facinho, rapidinho, não falei? Tanto que eu vou fazer um monte também, vou fazer várias máscaras também. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E se gostaram, não deixem de dar o seu joinha aqui embaixo do vídeo, se inscrever no canal. E se você ainda não está inscrita, aproveita a viagem e também se inscreve no canal aqui embaixo. E até sexta-feira, que vai ter o nosso vlog da minha festa do pijama. Espero vocês lá. Beijo, meus amores. Tchau!